Porque na cidade de Itambacuri, um homem com mandado de prisão em aberto, ele foi preso pela Polícia Militar Rodoviária, né, Fantoni? Na bagagem foram apreendidos lotes de pedras e buchas de maconha. Que pedra? Pedras preciosas? O suspeito estava em um ônibus no itinerário Belo Horizonte, tá faltando. Ah, não adianta, eu vou entrar no ônibus que vai dar certo, ah, é? Conta aí, Fantoni. É, de começo, a pessoa entra no ônibus lá em Belo Horizonte e acha que quando chegou, ia chegar aqui o destino, já estava em casa já, porque essa pessoa vinha para, evidentemente, não para Itambacuri, mas para Teófilo Otoni, mas em Itambacuri, a Polícia Militar fazia uma operação para o ônibus, uma fiscalização de rotina, e aí vai lá conferir todos os passageiros através da documentação, aí acha um mandado de prisão contra o cidadão por crime de roubo. E esse crime de roubo aconteceu na região metropolitana de Belo Horizonte, na cidade de Ribeirão das Neves. E ao fazer a verificação da bagagem, encontraram um lote de pedras que podem ser preciosas, essas pedras que são muito comuns aqui na região, mas o material foi encaminhado à delegacia e vai ser periciado para saber se é pedra preciosa, semi-preciosa, ou que tipo de pedra é. E além disso, nessa mesma ocorrência, a polícia apreendeu ainda buchas de maconha que estavam em meio às bagagens. Então tudo isso é o trabalho da Polícia Militar Rodoviária Nicomedes para dar tranquilidade a quem viaja aqui pela região. Esse ônibus saiu de Belo Horizonte e foi abordado em Itambacuri, Nicomedes. É, não adianta. Tá fazendo treinar, já contei aqui, Fantoni. Pessoa ficar com a pupila, ficar a bolota do olho, né, Lamani? Melhor falar assim, bolota do olho estufa, fica a pupila dilatada. Não dorme dentro do ônibus, fica todo irrequieto, todo assustadão. Ah, alguém vê, fala, a polícia vai lá, olha, o que tem aqui? Tá errado. Obrigado, Fantoni Pesso.